Olá a todos, eu sou Newton Sebraga e aqui estou para conversar com vocês sobre coisas interessantes da tecnologia, da ciência e de muitas outras coisas que podem interessar aos makers, aqueles que mexem com tudo, que gostam de experimentar com química, com mecânica, com física, com robótica, com eletrônica e com tudo mais. Nós vamos falar hoje de astronomia. Nós temos um canal de vídeo em que nós temos diversos vídeos sobre astronomia, que é uma coisa muito interessante, principalmente se você tem a possibilidade de observar os astros, porque mora numa cidade do interior ou num sítio onde o céu é mais limpo. E eu vou falar um pouco mais do telescópio. Eu tenho aqui um telescópio não muito potente, eu tenho um outro mais potente, mas isso aqui serve de base, como eu já falei, para aqueles que querem começar a observar as coisas maravilhosas que existem no céu, constelações, nebulosas, estrelas, aglomerados, planetas. Com esse aqui você pode ver os anéis de Saturno e as luas de Júpiter. E existem alguns acessórios que a gente tem quando a gente utiliza os telescópios. Se a gente colocar a lente diretamente aqui, a ocular do telescópio, a gente vai verificar que a gente tem uma certa dificuldade de observação, porque o telescópio fica apontado para cima e a gente tem que ficar nessa posição incômoda para observar. Então, o primeiro acessório interessante é esse aqui, em que a gente encaixa a lente e a gente coloca esse acessório aqui, que é um espelho que ele modifica a direção da imagem. Então, quando o telescópio está apontado para cima, vocês não precisam ficar olhando numa posição incômoda. Vocês têm aqui uma posição mais favorável. Então, esse é um espelho refletor. Mas o telescópio tem uma característica interessante. Como o astro é redondo, quer dizer, a maioria deles, certo? Poucos não são redondos, alguns são ovais, alguns têm uma deformação. Você não tem propriamente lá no espaço um conceito de direção, o que é para cima, o que é para baixo. Assim, quando a gente observa um astro esférico, um planeta, a Lua, a gente não precisa saber qual é o lado de cima, qual é o lado de baixo. Então, para ter maior facilidade de construção do aparelho, os telescópios invertem a imagem. Então, quando você olha pelo telescópio, a imagem que você vê está de cabeça para baixo. Tanto que ele não serve nesse ponto para você fazer observações terrestres. Quer dizer, você vai querer ver uma paisagem, você vai querer ver uma pessoa que está distante, aumentada, você vai ver ela de cabeça para baixo. Então, existem alguns recursos. Um primeiro recurso é esse prisma inversor, que você adapta aqui e encaixa a lente. Então, ele inverte a imagem. Você usa esse prisma quando você vai fazer observações terrestres, quando você quer observar uma paisagem, uma pessoa distante, um carro que está vindo ou coisas semelhantes. E um outro recurso que faz a mesma coisa é esse tubo, que chama tubo de Bardol, que além de inverter a imagem, ele dá um aumento adicional. Por exemplo, esse tubo que eu tenho aqui, ele dá um aumento adicional ao telescópio de uma e meia vez. E existem outros tubos que você encaixa aqui, você tem esse parafusinho, você encaixa, você aperta e você põe a lente que você vai utilizar aqui. Aperto e aperto o parafusinho. E agora você tem a possibilidade de observar as imagens sem que elas fiquem invertidas. Você usa isso se você está utilizando o seu telescópio como uma luneta terrestre, como a gente chama. Então, nesse caso, ele não vai inverter a imagem. Existem diversos outros recursos interessantes, como recursos que permitem você adaptar aqui um suportezinho para colocar a câmera, o seu celular. E assim você bater uma foto de um astro. É claro que você vai ter que focalizá-lo antes com precisão. Se a câmera está aqui, você não vai enxergar o que ela está vendo, a não ser pelo visor. E você tenha a localização feita por essa lunetinha de menor amplificação. Então você localiza por aqui, aí você vê na telinha do seu celular se está saindo corretamente e ajusta e bate a sua foto astronômica.
Vejam que existem vários recursos que para observar o céu não é só o telescópio. Mesmo as lentes que eu já falei, elas são fornecidas em diversos tipos de amplificação, tipos de, ou vamos dizer, de distâncias focais que vão permitir ampliações diferentes. Assim, você tem uma lente que é uma amplificação menor, como essa daqui, que é uma amplificação de 20 vezes, né? E vocês podem ter lentes maiores. Vejam que uma coisa importante no telescópio: à medida que você obtém maior ampliação da imagem, ele colhe menos luz daquela imagem que está sendo ampliada, então ela parece mais escura. Então, os telescópios, às vezes, eles não são vendidos, eles são vendidos pela amplificação. Esse telescópio aumenta 400 vezes. E aí você fica todo entusiasmado. E você vai ver que quando ele faz isso, a imagem fica escura. Porque na amplificação, você perde a luminosidade também. É por isso que quando você for comprar o telescópio, não é apenas a amplificação. Você tem que saber quanto que ele colhe de luz. E isso aí é dado pelo tamanho da lente. Quanto maior for a lente, mais luz ele colhe. Então, mais amplificação você pode ter sem perder o brilho da imagem. Voltaremos oportunamente para falar mais sobre astronomia e como é que você deve escolher um telescópio, usar um telescópio e os recursos que você tem. Até mais.